Aí eu mostrei para vocês lá a tampa. Aí, ó. A tampa que foi feita é justamente para o triturador aqui, ó. Agora nós vamos fazer o seguinte agora. Nós vamos dar um jeito de encaixar ela aqui, que ela ficou bem justa. Aí agora, ligar e nós vamos agora pegar e debulhar esse feijão aí. Eu vou ligar agora. Vamos ver como é que vai funcionar. Depois de secar ele, secou bem sequinho já, aí nós vamos colocar na garrafa. A garrafa tem que estar bem seca, o feijão bem seco, para poder armazenar. A gente guarda aqui na garrafa assim. Tem mais ali, mas eu tenho que deixar ele ficar bem seco. É, na garrafa PET normal, fica difícil para tirar depois. Se você, não é por causa da tampa, então tem que ser bom nessa tampa assim, ó, maior. Aí. Aí a gente vai armazenando assim. Como tem esse pouco aí, o outro tá ali para secar, que eu vou mostrar lá para você. Tem aqui, mas tá. Tá vendo? Tem bastante aqui. Só que tá molhado ainda, não tá bem seco. Esse foi o que eu debulhei agora para mostrar para vocês. Então deixar ele secar e faço uma limpeza, assopra com o ventilador e aí pronto, aí deixei ele bem limpinho, aí cabe de completar as garrafas. Então foi isso aí que eu queria mostrar para vocês aí, inclusive a tampa, né? A tampa que foi feita para poder tampar esse triturador de folha seca. Aí já ficou bem beleza aí, ó. Tampa beleza. Aqui, por exemplo, essa tampa é desse pequeno, é do pequeno, mas posso usar ele aqui no grande também. Então aí eu trabalho com os dois tranquilamente. Vou triturar a folha seca depois, fazer isso aí, e serve também para me debulhar meu feijão. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Você aí aproveita, se inscreva no canal, você que ainda não se inscreveu, dá um clique aí, dá um toque aí no sininho para você ir recebendo todos os vídeos aqui da chácara, do meu dia a dia, e aproveita já, tá com o dedão no like aí para poder estar ajudando o canal. Eu agradeço a todos, fiquem todos com Deus e até breve, se Deus quiser, com mais um vídeo, mais um trabalho aqui na chácara para vocês. Até lá!